Aprenda o Hiragana por Marcos Morishige. Aula de revisão. A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Ka, ki, ku, ke, ko. Ka, ki, ku, ke, ko. Sistema de memorização. Revisão de vocabulário. Ame. Ame, chuva. Inu. Inu, cachorro. Usagi. Usagi, coelho. Enpitsu. Enpitsu, lápis. Origami. Origami, dobradura. Caça. Caça, guarda-chuva. Kim. Kim, ouro. Kuchi. Kuchi, boca. Keito. Keito, lã. Kotori. Kotori, passarinho.